Vai. Mano, você vai ficar lá, mano, numa cela, cheio de moleque da sua idade ou mais velho. Tem uns lá que gostam de abusar de outro moleque. Ó, que legal. Tem uns que vão te dar uma surra bem dada. Ó, que legal. Isso, se seu pai e sua mãe não for te buscar. Entendeu? Ó, que legal. É bom que lá você vai aprender a roubar. Vai ser da hora. Ó, você vai ter. Você não tem uma irmãzinha? Você tem irmãzinha, não tem? Vai ficar sem ela. Você vai ficar sem ela. Entendeu? Você é ladrão. Você é ladrão. Não é tio, não é pá, não é irmão, não é mano. Que da hora. Agora você vai ficar sem. Entendeu? Daqui em 10 minutos tá encostando a viatura. E aí você se resolve lá com a bandidagem lá. Entendeu? Você aprender a roubar.